bem-vindos ao Instituto de Botânica, que se localiza no Parque Estadual Fonte do Ipiranga, ao lado do Jardim Botânico. Em 1928, o naturalista Frederico Carlos Rene foi convidado a implantar o Jardim Botânico nessa região. Ao final das obras do jardim, em 1938, foi criado o Departamento de Botânica, ligado à Secretaria de Agricultura, Indústria e Comércio. 2 anos depois, iniciou-se a construção dos prédios que receberiam esse departamento. Hoje é conhecido como Instituto de Botânica. Aqui estuda e guarda todo o conhecimento científico existente dos exemplares expostos no jardim, além de estudos para embasar políticas públicas ambientais. Para isso, temos um grupo de pesquisadores com expertises em todas as áreas da botânica, que inclui sistemática, fisiologia, anatomia, ecologia e fungos. Os estudos sobre fungos iniciaram em 1956, com o Dr. Alcides Teixeira, diretor do Instituto, responsável pela criação da seção de criptógamas, que contratou em 1960 o casal Dr. Oswaldo e Dra. Maria Ineida Fidalgo, que desenvolveram pesquisas com basidiomicetos, e o Dr. Adalto Ivo Milanês, com fungos aquáticos. Com o passar dos anos, outros pesquisadores foram contratados e vários outros grupos de fungos foram estudados. Do resultado dessas pesquisas, originou-se a coleção de culturas de fungos, que atualmente possui cerca de 2.100 isolados. A coleção de esculturas de fungos do Instituto de Botânica, como conhecida atualmente, foi criada a partir da junção de duas coleções anteriores presentes no Núcleo de Pesquisa em Micologia, a SPC e a CCB, sendo que cada uma destas coleções possui um histórico bastante similar, tendo sido idealizadas por pesquisadores que se preocuparam em manter e disponibilizar um banco de germoplasma para futuros estudos morfológicos, fisiológicos e moleculares. A SPC foi uma coleção de culturas de fungos aquáticos e terrestres microscópicos criada e estabelecida na década de 70 pelo pesquisador Dr. Adalto Ivo Milanes. E em 1984 foi considerada uma atividade técnica, recebendo o título de coleção de culturas de fungos do Instituto de Botânica, tendo assim suas instalações financiadas pela FINEP. A partir deste momento, essa coleção passou por um longo período de reorganização, tendo seu primeiro catálogo elaborado e publicado em 1994. Já a CCB, Coleção de Culturas de Basidiomicetos, foi uma coleção criada em paralelo, que o histórico será apresentado pela pesquisadora e curadora da coleção, doutora Vera Vitale. A parte da coleção de culturas de fungos terrestres microscópicos e organismos aquáticos do Instituto de Botânica, da qual eu sou curadora, abriga atualmente 1.152 culturas provenientes especialmente de projetos de pesquisas desenvolvidos por pesquisadores e alunos da pós-graduação presentes no núcleo. Dentre os isolados, encontram-se representantes de ascomiceto, incluindo muitos apenas na fase assexuada, chamados de anamórficos, isolados difomicetos, zigomicetos, fungos zoospóricos e outros organismos aquáticos, chamados também de laicfungos. O histórico da coleção de basidiomicetos reflete a história do Instituto. Nos anos 80, o Instituto de Botânica pertencia à Secretaria de Agricultura e Abastecimento, e os primeiros cultivos de cogumelos se estabeleciam no estado. Introduzidos pelos chineses nos anos 50 em Mogi das Cruzes e pelo italiano Oscar Molena em Atibaia, ambos utilizavam as mesmas técnicas de seus países de origem.
com o objetivo de ampliar o conhecimento sobre a produção de cogumelos comestíveis e adequar suas técnicas ao clima da região, pesquisadoras do Instituto iniciaram o projeto Cogumelos Comestíveis e Desenvolvimento Biotecnológico, que resultou em 1985 na criação do Centro de Pesquisa de Cogumelos Comestíveis CPEC em Mogi das Cruzes, tornando o Instituto de Botânica um dos pioneiros nessa área. Consequentemente, as primeiras cepas depositadas na coleção foram espécimes de cogumelos comestíveis comerciais, totalizando cerca de 161 isolados provenientes de coleções de culturas do exterior e de produtores. Em 1987, o Instituto foi transferido para a nova Secretaria de Meio Ambiente, criada em 24 de março de 1986. Nesse mesmo tempo, vários estudos mostravam a capacidade das enzimas lignolíticas dos basidiomicetos em degradar poluentes recalcitrantes e tóxicos, muito encontrado nos resíduos agroindustriais que contaminavam várias áreas do estado, formando grandes passivos ambientais. Com a mudança, essa nova linha de pesquisa vinha de encontro com as novas diretrizes que foram incluídas na instituição. Em 1992, foi proposto o projeto Utilização de Basidiomicetos em Biotecnologia e iniciou um grande esforço de coleta no estado, com o objetivo de formar uma coleção com grande diversidade de espécies, que poderiam ser estudadas com diversos objetivos. Nesse momento, o acréscimo foi de 420 espécimes de todos os grupos de basidiomicetos identificados e depositados. Utilizando essas cepas da coleção, vários estudos foram realizados, como a prospecção de isolados capazes de degradar poluentes sintéticos de grande persistência no ambiente, como corantes têxteis e contaminação de solos por resíduos industriais. Em 1999, iniciou-se o projeto de biorremediação denominado Avaliação do Potencial de Fungos para a Biorremediação de Solos Contaminados com Resíduos Organoclorados, cujo objetivo inicial foi selecionar fungos capazes de degradar esses poluentes, chegando a avaliar possíveis tratamentos em biorreatores. Em paralelo, outros projetos sobre biodiversidade nos biomas paulistas, Mata Atlântica e Cerrado foram realizados, além dos estudos aplicados na arborização urbana e cogumelos comestíveis nativos, que permitiram e permitem o crescimento dessa coleção até hoje. As coleções de cultura seguiram separadamente, até que em 2007, estas duas coleções de fungos, juntamente com a coleção de algas do Instituto de Botânica, foram credenciadas como fiéis depositárias do componente do patrimônio genético. E em 2009, se juntaram em uma só coleção com o acrônimo CCIBT, Coleção de Culturas do Instituto de Botânica. A coleção de culturas de algas, cianobactérias e fungos do Instituto de Botânica constitui uma coleção de pesquisa, cuja finalidade principal é manter, em condições ex situ, representantes da biodiversidade brasileira. Trata-se de uma coleção denominada como fiel depositária pelo Ministério do Meio Ambiente. Nela estão depositados tanto espécimes de algas quanto de cianobactérias como de fungos. Nós, do Núcleo de Pesquisa de Micologia, somos responsáveis pela incorporação de espécimes de fungos e também de organismos relacionados. Além de utilizar as culturas mantidas para os estudos no próprio núcleo, a CCIBT tem mantido um intercâmbio criterioso de culturas com outros laboratórios de pesquisas e universidades, inclusive internacionais. Constantemente são recebidos pedidos solicitando o envio de culturas da nossa coleção. Isso mostra também a importância de se manter esse patrimônio. Para se manter uma coleção de culturas, é sempre importante conhecer as características morfológicas e de crescimento dos isolados a serem preservados, para que se possa identificar qualquer alteração que se ocorra durante essa manutenção.
Essa é uma grande vantagem da nossa coleção, pois no Núcleo de Pesquisa em Micologia existem especialistas capazes de identificar essas alterações e também se a preservação está sendo satisfatória. Métodos de preservação de culturas de fungos têm como objetivo mantê-las viáveis e estáveis, preservando ao máximo os aspectos morfológicos, fisiológicos e genéticos por períodos prolongados, sendo que o princípio da preservação é sempre uma redução da taxa metabólica celular, através da redução de nutrientes, redução de oxigênio, redução da temperatura, redução da disponibilidade de água, entre outros fatores. Não há um método universal para a preservação de todos os isolados, e a escolha do método deve ser feita levando as características de cada grupo e as vantagens e desvantagens oferecidas. No entanto, sempre se recomenda a utilização de mais de um método para a preservação de um isolado fúngico e a verificação de sua viabilidade após algum tempo, o que faz com que o trabalho na coleção seja contínuo. As culturas existentes na nossa coleção são mantidas em sala climatizada a 19 graus, no Núcleo de Pesquisa em Micologia, por diferentes métodos de preservação que serão comentados a seguir. Todos os nossos isolados são preservados pelo método denominado Castellani, ou método de preservação em água destilada estéril. Este método consiste na transferência de pequenos discos com pedaços de meio de cultura contendo o micro-organismo para a água destilada esterilizada contida em frascos tipo penicilina. Posteriormente, para a reativação do micro-organismo, basta tirar um pequeno pedaço de disco e colocar em meio de cultura apropriado. É considerado um meio de cultura de médio prazo, no entanto, para alguns isolados fúngicos, existem relatos na literatura de que a preservação pode chegar a até 20 anos. Para o grupo dos basidiomicetos que crescem sobre madeira, é utilizado também um método muito parecido com o de Castellani, que é a preservação de fragmentos de madeira imergidos em água destilada estéril com o fungo crescido. A técnica de liofilização é uma técnica considerada mais sofisticada, pois necessita de um aparelho específico e caracteriza-se pela preservação pela dessecação rápida sob condições de vácuo. Nela, uma suspensão de esporos fúngicos é congelada e depois, em um aparelho denominado liofilizador, essa suspensão sofre uma dessecação rápida em vácuo. Para que se reduzam os danos celulares, usamos crioprotetores. Soluções crioprotetoras são colocadas juntamente antes do congelamento do micro-organismo. Essa técnica é considerada uma técnica de longo prazo que garante a preservação do micro-organismo por mais de 20 anos. O método de repicagens periódicas é o método mais simples, considerado um método de curto prazo, que consiste na transferência periódica do isolado presente em tubo de ensaio com meio de cultura mais velho para tubos de ensaio com meio de cultura novo, recém-preparados. A periodicidade da repicagem varia de 3 a 12 meses quando estocado em câmara fria. Na nossa coleção, este método, por ser um método bastante trabalhoso, é utilizado somente para os fungos aquáticos. Outro método bastante utilizado na nossa coleção é o método de preservação em óleo mineral. Este método de conservação é uma alternativa simples que consiste na aplicação de uma camada de óleo mineral esterilizado sobre um isolado crescido em meio de cultura, seja em tubo inclinado ou em outro tipo de frasco, a fim de limitar a quantidade de oxigênio disponível, diminuindo assim o metabolismo celular e também a desidratação da colônia. É considerado um método de médio prazo e a conservação tem duração de 2 a 3 anos, podendo esse período ser aumentado quando mantidos em baixas temperaturas, como em nossa coleção. E por último, o método de preservação em sementes de sorgo, como nós costumamos chamar método Wheaton.
É um método utilizado somente para os organismos aquáticos e consiste na preservação do micélio em sementes de sorgo armazenadas em frascos com água estéril. Neste método, discos ou blocos no meio de cultura são transferidos para frascos tipo Witton, o que dá o nome ao método, contendo metade de sementes de sorgo e água destilada esterilizada. Após o desenvolvimento das colônias nas sementes armazenadas, preferencialmente o método deve ser armazenado em câmara fria. É um método considerado de curto prazo, sendo que deve ser renovado aproximadamente a cada 6 meses. Todos os métodos utilizados são constantemente avaliados com o objetivo de comparar a eficiência da preservação para cada grupo de organismos. Para a obtenção dos isolados, iniciamos com a sua coleta. Normalmente, encontramos em trilhas no meio da mata ou em jardins, crescendo sobre a serrapilheira ou em pedaços de troncos e galhos mortos caídos no chão. À frente temos uma árvore morta, com vários cogumelos crescendo em toda a sua extensão. Antes de coletar, fotografamos e anotamos informações como coloração, formato, estruturas, para identificação da espécie. Nesse caso em especial, os cogumelos se encontram em uma árvore em pé, que permite ao basidioma não entrar em contato com o solo e diminuir a quantidade de insetos e outros organismos, permitindo maior sucesso no isolamento. Para isso, retiramos um pedacinho do tecido interno do basidioma e colocamos em um meio de cultura para seu crescimento. Essa é a sala de inoculação. Todo o procedimento é realizado dentro da câmara de fluxo, que garante toda a asepsia necessária. Após a obtenção das culturas puras, os basidiomas são secos em estufa a 40 graus e depositados com identificação no herbário Maria Eneida Kaufmann Fidal. Na coleção de culturas, também avaliamos a presença de atividades enzimáticas para lignina e celulose com meios seletivos. Observa-se a descoloração do meio azul, são lignases e vermelho celulases. Também utilizamos vários substratos para uma enzima. A mancha roxa é lactase reagindo com guaiacol. A sala da coleção de culturas acabou de ser readequada através de financiamento da FAPESP, sendo climatizada e aumentando a sua capacidade de receber isolados. Nesses armários, guardamos cepas em castelane de água, em torno de 936 isolados em triplicado. Já a coleção em óleo possui 273 cepas. Isso porque existem poucos espécimes antigos conservados por essa técnica, e só a partir de 2016 foi incluído no protocolo de recebimento de isolados. Outra técnica incluída foi em madeira e temos atualmente 252 cepas. Olá, eu sou Adriana de Melo Gugliotta, pesquisadora do Núcleo de Pesquisa em Micologia e vou falar um pouco das coleções científicas de fungos do Instituto de Botânica. O Instituto de Botânica possui várias coleções científicas e uma das mais conhecidas, sem dúvida, é o herbário, que recebeu o nome de doutora Maria Eneida Pacheco Kaufmann Fidalgo. Mas o herbário do Instituto é mais conhecido simplesmente como Herbário SP e possui o segundo maior acervo de fungos do país. Com cerca de 40 mil espécimes, é o maior herbário de fungos do estado de São Paulo. A coleção é formada principalmente por material coletado nos projetos de pesquisa desenvolvidos no próprio Instituto. Um dos grandes diferenciais do herbário de fungos do Instituto de Botânica é que parte dos espécimes aqui depositados foram isolados em meio de cultura antes de serem herborizados, e as culturas estão depositadas na coleção de cultura CCIBT do Instituto, o que agrega mais valor a essas coleções e abre ainda mais o leque de possibilidades de estudos e utilização desses organismos. No herbário SP também há uma importante coleção do gênero Ganoderma.
Grande parte desses espécimes foram coletados e isolados em cultura durante uma pesquisa desenvolvida no Instituto sobre fungos em árvores urbanas no município de São Paulo. Normalmente, essas espécies são decompositoras de madeira e formam grandes orelhas de pau no substrato, mas no ambiente urbano, onde as árvores sofrem as mais variadas injúrias e estão em condições de estresse, esses fungos se instalam na árvore ainda viva, sendo os principais agentes causadores de quedas de árvores na cidade. O primeiro passo para enfrentar esse grave problema é identificar as espécies envolvidas e conhecer a sua fisiologia, o que só é possível a partir das culturas. Ainda mais importante ter essas culturas devidamente identificadas e preservadas na coleção. E mais recentemente, o fato de se ter culturas além dos espécimes herborizados trouxe grande avanço no conhecimento de certos gêneros e espécies tropicais e possibilitou até reconhecer várias espécies novas para a ciência. Foi o que aconteceu em um projeto de pesquisa desenvolvido no Núcleo de Pesquisa em Micologia, que realiza o inventário dos fungos basidiomicetos em áreas de Mata Atlântica do sul e sudeste do país. Durante esse estudo, foram encontradas várias espécies de difícil identificação, principalmente porque elas pertencem a grupos que incluem várias espécies muito semelhantes. E que apenas um estudo morfológico não tem sido suficiente para separá-las. Neste projeto foram encontradas novas espécies e até novos gêneros para a ciência, que só puderam ser descritos graças aos estudos das culturas além do material do herbário. É o caso dos gêneros Gesterania e Richiopora e das espécies Gesterania Davidii e Stecchirino neonitidum. Importante ressaltar que o material tipo utilizado como referência para a publicação destas espécies está depositado no herbário SP, que possui ao todo cerca de 400 espécimes tipos de vários grupos de fungos. E como o herbário SP faz parte do INCT, Herbário Virtual da Flora e dos Fungos, a coleção vem sendo informatizada e os dados, incluindo o número de registro na coleção de culturas CCIBT dos isolados, vem sendo disponibilizados em várias redes, onde maiores informações sobre o acervo podem ser obtidas. Meu nome é Viviana Motato Vasques. Eu para falar um pouco sobre a minha experiência trabalhando com diversidade de fungos, principalmente aqueles fungos coletados na Mata Atlântica brasileira. O grupo de fungos que tem sido o foco dos meus estudos são conhecidos como fungos poliporoides e corticioides. Alguns deles culturalmente são chamados de orelhas de pau. Como podem ver na foto, esses fungos exibem uma diversidade morfológica incrível, como objetivos principais, ampliar o conhecimento taxonômico dessas espécies poliporoides e corticioides coletadas em Mata Atlântica brasileira. Nos propomos identificar esses espécimens ao nível taxonômico mais específico possível, obter culturas puras para propiciar a conservação ex situ desses fungos nativos da Mata Atlântica e avaliar a sua atividade enzimática. As culturas obtidas em ambos projetos foram incluídas sempre na coleção de culturas de algas, cianobactérias e fungos do Instituto de Botânica. E os materiais secos, os basidiomas secos e bem curados, eles foram depositados no herbário SP, Maria Neuda Kauffmann Fidalgo. Entre os principais resultados, podemos citar o descobrimento de espécies novas, que já têm sido publicadas, como por exemplo a Jacarandá alvocinerea, o tipo se encontra no herbário SP e a coleção do tipo se encontra no CCIVT, e uma espécie brasileira. Também temos o descobrimento de gêneros novos para a ciência,
como esse aqui, Ruffordiella, que ainda não foi publicado, mas que a cultura se encontra depositada e segura na coleção de culturas CCIVT e os vasidiomas no herbário ECP para sua posterior publicação. Está o caso da nova espécie rinense, a qual ainda não foi descrita. Isso principalmente porque a gente finaliza os estudos e ainda toma um tempo processar todos esses dados para torná-los disponíveis para a comunidade científica. Mas as culturas e os basidiomas secos, eles já estão seguros nas coleções. Também foram realizadas descrições de culturas pela primeira vez para a ciência, especialmente de espécies que já tinham sido descritas, mas das quais não se tinham dados da sua cultura, como no caso de Jercaneira microfumosa, ou como o caso também de Stecherino reniforme, para o qual a cultura nunca tinha sido descrita. É nesse sentido que as coleções de culturas proporcionam vida para a pesquisa científica. Elas apresentam um papel vital na conservação e uso sustentável dos recursos fúngicos. Elas também proporcionam material biológico autêntico, o qual inclui o micro-organismo e todos os metadados associados a esse micro-organismo, subsidiando dessa forma pesquisas e educação de altíssima qualidade com cepas de referência. Eu sou Nelson Menoli Júnior, eu sou pesquisador associado do Instituto de Botânica e também professor do Instituto Federal de São Paulo. Eu estou aqui hoje para apresentar para vocês um pouquinho sobre os principais resultados aí de mais de 30 anos de dedicação do estudo dos cogumelos pela equipe do Instituto de Botânica. Os principais projetos que foram coordenados pela Marina foram iniciados ali no final da década de 90, incluindo aí estudos de espécies brasileiras do gênero Pleurotus, Basidiomicota do Parque Estadual das Fontes do Ipiranga, Agaricales da Reserva Biológica de Paranapiacaba e recentemente, sobre a minha coordenação, um outro projeto, todos os três financiados pela FAPESP, esse projeto mais recente que é Cogumelos da Mata Atlântica, Diversidade e Potencialidades de Espécies Comestíveis. A maioria dos estudos realizados pela equipe do Instituto de Botânica sobre a diversidade de cogumelos foram realizadas em áreas de Mata Atlântica, em parques estaduais, incluindo aí principalmente o Parque Estadual das Fontes do Ipiranga, que é onde está o Instituto de Botânica, mas também outros parques como a Ilha do Cardoso, o Parque Estadual da Cantareira, o Parque Estadual Campos do Jordão, o PETAR e a Reserva Biológica de Paranapiacaba, que é uma reserva administrada também pelo Instituto de Botânica. Então, aqui eu faço uma síntese desses principais resultados que obtivemos aí com relação à diversidade de cogumelos: 64 novas espécies, 6 novas variedades, 2 novos subgêneros e 2 novos status. Isso tem uma ligação muito forte com a coleção de culturas do Instituto de Botânica, pois várias dessas, do material dessas espécies, tem o micélio preservado na coleção de cultura. Isso é uma importância bastante grande quando a gente pensa em ter um material com uma identificação certificada, uma identificação precisa, incluindo tanto os dados morfológicos quanto moleculares. Sou Ana Cristina Bolanos Rojas. A pesquisa desenvolvida no mestrado teve como objetivos analisar o crescimento das linhagens do cogumelo comestível Agaricus SP, usado pelos produtores de Mogi das Cruzes e vizinhanças da cidade de São Paulo. No doutorado, o trabalho de pesquisa foi feito com a finalidade de identificar as espécies de Ganoderma comumente observadas nas árvores, especialmente leguminosas, que são usadas na arborização da cidade. Outro objetivo importante da pesquisa foi determinar as enzimas produzidas pelos ganodermas
durante a colonização destas árvores. Nessas pesquisas, a coleção de cultura do Instituto de Botânica teve um papel fundamental porque permitiu conservar e preservar ex situ a diversidade de espécies do gênero Ganoderma e também as espécies de agaricus comumente utilizadas pelos produtores. Ainda hoje, as linhagens existentes nesta coleção ou biblioteca de células vivas poderiam ser utilizadas em pesquisas relacionadas com outros aspectos biológicos, genéticos, ecológicos ou biotecnológicos destas espécies. Uma vez que essas linhagens estão muito bem identificadas e catalogadas, são material de referência para diversas iniciativas da comunidade científica, informação confiável, tanto no Brasil, Latinoamérica e no mundo todo. Olá, meu nome é Vera Maria Vale Vitale, sou pesquisadora científica do Núcleo de Pesquisa em Micologia e curadora da coleção de culturas de fungos Basidium miceto. O meu doutorado também fez parte desse projeto de biorremediação. O objetivo foi avaliar a combinação de metabolismos complementares. Então, neste caso, foi inoculado no solo contaminado o Eupenicillium barnaense, um asco miceto isolado deste solo, e o Psilocybe castanella, Basidium miceto selecionado em estudos anteriores. Os resultados mostraram que a combinação desses dois metabolismos permitiu a diminuição da variedade de compostos existentes, como também diminuiu a formação de resíduos não extraíveis ligados à matéria orgânica deste solo. Graças à coleção de culturas, esses espécimes se encontram preservados, o que permite a continuidade de estudos nessa linha. Olá, me chamo Mariana Drevinsky, sou doutoranda aqui no Instituto de Botânica, na seção de Micologia. Eu estudo a diversidade e o potencial de cultivo de macrofungos silvestres, aqueles que ocorrem naturalmente nas nossas matas. O nosso objetivo com esse projeto é conhecer a diversidade desses organismos, principalmente os que ocorrem na Mata Atlântica do estado de São Paulo, e estudar a domesticação, ou seja, tentar produzir esses cogumelos que já estão mais adaptados ao nosso clima, utilizando as mesmas técnicas já empregadas para o cultivo de cogumelos comerciais. No nosso projeto, nós estamos utilizando alguns isolados que já haviam sido depositados na coleção de culturas aqui do Instituto de Botânica e estamos fazendo identificação molecular desses isolados e também vamos depositar novas cepas provenientes da nossa pesquisa. A coleção de culturas ela é fundamental para o depósito e manutenção desses isolados, que agora e no futuro poderão ser utilizados para o desenvolvimento de novas pesquisas. Os fungos, em geral, eles possuem um grande potencial biotecnológico e aplicação em diversas áreas da indústria. Assim, a coleção de culturas ela é fundamental como uma forma de garantir a preservação do nosso patrimônio genético e biotecnológico. Meu nome é Sara, sou aluna de pós-graduação aqui do Instituto de Botânica. No momento eu estou no doutorado, mas a coleção de culturas, ela sempre fez parte do meu trabalho desde que eu entrei aqui, que foi na iniciação científica. Eu trabalho com organismos zoospóricos heterotróficos, que são do filo Micota, que são organismos que eles precisam ser preservados vivos. E nesse sentido a coleção de culturas, ela tem dado uma grande ajuda, porque a gente consegue manter esses organismos na coleção, com repiques periódicos e isso facilita muito o nosso trabalho, porque nós depositamos os nossos isolados
e temos a segurança de que eles estão preservados e mantidos neste local. No momento, eu estou finalizando o meu doutorado. E eu estou fazendo um levantamento de homicetos entre horticulturas no Brasil. E este é um trabalho pioneiro aqui no país, nunca foi feito antes. E nesse sentido também a coleção de culturas ela tem uma grande importância, porque nossos espécimes estão sendo depositados na nossa coleção. E isso é importante porque algumas dessas espécies elas são patógenas de peixes, embora o nosso trabalho não tenha feito essa relação, é muito importante conhecer esses organismos, né, identificá-los taxonomicamente para que futuros erros possam ser corrigidos na identificação, porque hoje em dia as doenças em peixes são geralmente chamadas de saproleniose, e a gente hoje sabe que alguns homicetos que causam doenças em peixes não são do gênero saprolênia. A coleção ela também foi muito importante para mim no mestrado, onde eu fiz o levantamento, trabalhei com a ordem Saprolenialis, então eu tive a oportunidade de resgatar alguns isolados da coleção e sequenciar a região ITS e LSU, e a gente pôde então fazer um trabalho super legal mostrando então as divisões da ordem Saprolenialis. E isso graças a alguns isolados que já estavam depositados na coleção há muito tempo, de alguns pesquisadores, por exemplo, que nem estão mais aqui no Instituto, mas que têm o seu legado preservado pela coleção. Para quem trabalha com organismos com estruturas reprodutivas microscópicas, a coleção de culturas é de extrema importância. É comum e necessário o depósito destes organismos no herbário, através de imagens, lâminas semipermanentes, culturas desidratadas, entre outros, especialmente para os tipos das novas espécies. No entanto, a coleção de culturas permite resgatar o organismo em sua plena funcionalidade para que se possa sempre verificar as características morfológicas do espécime e, consequentemente, da espécie que este representa. Especialmente com o advento da biologia molecular, a coleção torna-se ainda mais relevante, admitindo que o material ali depositado possa ser utilizado para sequenciamento. Grande parte destes organismos depositados de praticamente uns 10 anos para cá estão caracterizados morfologicamente e molecularmente, com uma até várias regiões gênicas sequenciadas, isto graças ao apoio dado aos nossos projetos pela FAPESP, pela CAPES e pelo CNPq, tanto aos nossos projetos regulares quanto aos projetos de nossos alunos de mestrado e de doutorado. Muitos espécimes incorporados nesta coleção são espécimes tipos de espécies novas brasileiras. Então, são a referência mundial dessas espécies para o mundo. É a única coleção de organismos zoospóricos com esse nível de preservação e com esse nível de caracterização dos organismos. Temos que preservar a nossa coleção. Temos que ampliá-la, temos que valorizá-la.